Corrida da Fogueira 2025. Começou. Corrida de alto nível em Currais Novos, hein? Um percurso de mais de 6 quilômetros e está muito bem movimentado, muito participativo. Mais de 1.700 inscrições. Show de bola. Essa é a Corrida da Fogueira em Currais Novos. Portanto, é isso aí. A Corrida da Fogueira já é sucesso em todo o Nordeste. Currais Novos não fica atrás, é corrida de alto nível. Logo cedo as criancinhas participaram, né? Os adolescentes. Foi muito bacana. Participação popular em Currais Novos. Também tivemos a participação aí da Polícia Militar, né? A corrida, eles que já vinham se preparando todos os dias pela manhã. É isso aí, portanto a participação também da Gloriosa. Cada ano que passa é mais participantes, né? Show de bola. Corrida da Fogueira em sua plenitude total. Show dentro do Forró Novos 2025.